Ascensionmensch, nos llevemos o primero look de Mortal Kombat 11, no evento de revelação. Nós sabemos que brasileiro adora Mortal Kombat. Por isso, trouxemos pouco da cultura brasileira para o Mortal Kombat em forma da skin exclusiva Kano Cangaceiro. A skin e o jogo chegam dia 23 de abril. Esperamos que vocês gostem. Muito obrigado. É, galera! Eu acho que vocês gostaram. Gente, eu não vou cansar de ver esse vídeo nunca do Ed Boon falando português com a gente. Maravilhoso. Eu queria pedir uma salva de palmas especialmente para ele por ter gravado esse vídeo especialmente pra gente.